Oi pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Murilo, que vai trazendo mais um vídeo pra vocês. Foi bom hoje. Eu tô anunciando aqui no canal que eu vou mudar o meu cenário. Vai ser aqui no meu quarto. Oh! Meu Deus, preguiçoso. Ai, que bom. Ai! E bom. E eu vou deixar o nome da loja aqui embaixo na descrição do vídeo. Bom, o meu cenário vai ser na frente da janela. Tipo assim. Vai ser na frente, tipo, eu vou ficar sentado aqui, ó. E, tipo, eu vou gravar. Se vier alguma coisa ali, ó, vou sair correndo. E tipo, vai ser muito foda. Minha cama vai ficar ali nesse cantinho. Saiu, bundão. Vai ficar ali, né? E o nome da loja vai estar ali embaixo na descrição do vídeo, tá bom? E bom, as coisas são um pouquinho caras, mas eu vou comprar webcam e uma cadeira. Cadeira gamer. Não, é cadeira gamer, ó. Até já comprei aqui um mouse, né? Tipo, já, né, naquele site, né? Eu já comprei. Aí eu. Não, eu já comprei, tá bom? Ele é bem bom. Vou mexer, ó. Mexer assim, ó. Vai! Olha o Creeper! Olha o Creeper! Uou! Legal, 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 legal. E bom, pra quem. Mano! E o nome da loja vai estar ali embaixo na descrição do vídeo. É só vocês ir lá e tipo. Se vocês querem mudar seu cenário, é só comprar, tipo, tudo. Algumas coisas é barata. Tipo, minha cadeira que eu vou comprar não sei quanto. Acho que é 300 e pouco, ou 1.000 e pouco. E eu me inscrevi naquela loja, aí eu posso receber algumas coisas grátis. Tipo, uma cadeira. Uma cadeira gamer eu posso receber grátis. E também. A minha webcam grátis, que ela é muito boa. Tu pode até tirar uma foto com ela. Sim, ó. Vamos lá. Vou postar no Instagram. Vamos postar no Instagram. Vamos lá. Pronto, tirei a foto. Mentira. Isso que é bom. Bom, é um rato. É um rato. Tá. Então eu vou ficar por aqui. Eu vou deixar o nome da loja ali embaixo na descrição do vídeo, tá bom? Esse site ali é bem legal, tá? Tá bom? E fala tchau, Vini. Tchau. Vai mais alto, pô! Fala com vontade. Tchau. Tchau, galera.